Bem-vindo a queridos amigos, você está saudável? Hoje dizeis sobre a situação da doença, o seu país é afetado por uma doença epidêmica. Todos no meu país estão vivendo com doenças. Tuio aconteceu de ver, mas a aversão aérea está veio olindo. Todos amam alimentos e crianças na casa, a umidade das compras de estilo porque somente uma das pessoas vem comprar. A escola está fechada por este mês. Como é a sua situação? O primeiro desejo a você e a sua família e a faísca de você sempre foi segurança e protegida por Deus. Este conselho nesta temporada é que você pode regularmente água, lavar as mãos e local de trabalho para evitar infecção. Compartilhe o método de prevenção e tratamento de doenças pelo tipo de gripe dos agricultores na vila em que eu fico. Você olha um gengibre ou limão e cozinha para as cozinhas para cozinhar. Empurrar a praça com uma caldeira e vapor de ervas e respirar através de nosso homem. Este medicamento vai vírus. Proteja-se, por favor. Espero que você acredite e tente. Não leva muito tempo. Precisa ter cuidado com muita água. Se eu não tiver sido infectado até um dia de chial, um dia de férias, se eu tiver sido infectado ou suspeito de ser infectado duas vezes por dia, matando o vírus. Fazendo-os a entrega restante ao corpo limpo, adeus e até mais, desejo-lhe saudável. Hello dear friends, how are you? Today I will say about the disease situation. Is your country affected by an epidemic disease? Everyone in my country is living with diseases. Tuyo has happened duty but the air version is infringing. Everyone loves food and child in the house. The style shopping humidity because only one of the people comes to buy. The school is closed for this month. How is your situation? First wish you and your family and the spark of you always been security and protected by God. This advice in this season is you regularly drinking water, washing hands and dragging site to avoid infection. Please share method for prevention and disease treatment by the flu type of the farmers in the village where I stay. Do you look at a ginger or lemon and cooking for the boils to cooking? Pushing the square with a boiler and herbal steam and breathing through both we're getting around our men. This medicine will virus. Please protect yourself. Hope you believe and try. It doesn't take a lot of your time. Need to be carefully with a lot of water. If I have not been infected to one day of show, one day of holiday. If I have been infected or suspected to be infected two times day. Killing virus, making them over, the remaining delivery to the clean body. Goodbye and see you again. Wish you healthy. Bienvenidos a queridos amigos. ¿Estás saludable? Hoy diré sobre la situación de la enfermedad. Su país está afectado por una enfermedad epidémica. Todos en mi país están viviendo con enfermedades. Tuyo ha pasado el trabajo pero la versión de aire está infringiendo. Todos aman la comida y el niño en la casa. La humedad de compras de estilo porque solo una de las personas viene a comprar. La escuela está cerrada por este mes. ¿Cómo es tu situación? Primero deseo que usted y su familia y su chispa siempre han sido seguros y protegidos por Dios. Este consejo en esta temporada es usted regularmente agua, lavando las manos y arrastrando el sitio para evitar la infección. Comparta el método de prevención y tratamiento de enfermedades por el tipo de gripe de los agricultores en el pueblo en el que me quedo. Mira un jengibre o limón y cocina para las hervidas cocina. Empuja el cuadrado con una caldera y vapor herbario y respira a través de ambos estamos alrededor de nuestros hombres. Esta medicina será virus. Por favor, protéjase. Espero que creas y lo intentes.
No toma mucho tiempo. Necesita ser cuidadosamente con mucha agua. Si no me han infectado a uno día de Xiao o uno día de vacaciones, si me han infectado o sospecho que me infectan dos veces al día. Matar el virus, hacerlos, la entrega restante al cuerpo limpio. Adiós y nos vemos de nuevo. Deseo saludable.